aumento da população indígena brasileira atende a interesses internacionais contrários à exploração econômica da Amazônia. De segunda a sexta, você viaja ao passado. Isso está dando base para tentar criar uma outra reserva indígena em cima de uma outra reserva que mina no Congresso. Mas a diretora executiva do IBGE, Flávia Santos, explicou que nenhum ONG participa da fase de coleta de dados. O IBGE não inventa, gente, não inventa.